olha a bola jogada de novo na frente. É uma falta extremamente perigosa. Cartão amarelo agora para o jogador do time do Luverdense, Raul Prata. Raul Prata. É o Raul Prata mesmo, né, Zé? Exatamente. Raul Prata cometeu a falta ali praticamente em cima da área, praticamente em cima da risca da área, na meia-lua. Uma falta perigosíssima, todo cuidado a pouco por parte do Luverdense. Mas é isso que eu falei pra você, né? O Luverdense não pode dar mole pro próprio azar, porque tem a bola muitas vezes dominada, poderia jogar um pouco mais, de repente, no bico, né? É, não pode, de repente, querer ser técnico numa hora dessa, né? Não pode brincar, não pode dar chance pro azar. E aí tá o Corinthians com uma boa oportunidade agora na bola parada, Altair. É uma boa oportunidade na bola parada, tem o Corinthians, está colocado ali o Alexandre Pato, também o Douglas para fazer a cobrança da falta. O árbitro está ali contando os passos da barreira. E agora o Raul Prata e o Braga estão pendurados, né, velho? Com cartões amarelos ficou complicado. Exatamente, exatamente. O Raul Prata e o Braga com cartões amarelos. Isso requer um cuidado especial desses dois jogadores que são importantes. De novo os dois na cobrança. Pato bateu, gol! Batendo falta, a barreira abriu e aí matou o goleiro Gabriel. Quando ele foi para a bola já estava em cima dele. Ainda tocou nela o Gabriel, bola no fundo da rede. O Corinthians faz o gol. E agora no placar agregado, tá 1-1, Zé Melo. Resultado em que o Luverdense não poderia ter tomado, não poderia ter, mas o Gabriel esperou esta bola pelo alto, ela veio por baixo, abriu a barreira, o Gabriel ainda tocou nela, mas não teve a chance de segurar, e empata em números de gol. A equipe do Corinthians, 1-0, vence o jogo daqui. Esse resultado dá pênalti, mas o Luverdense, olha, tem bola para fazer gol no Corinthians, Altair. Pelo amor de Deus, o que não pode é dar mole pro azar, não pode dar chance pro azar, como deu em muitas bolas o Luverdense. É, não pode dar bobeira ao time do Luverdense. O Corinthians é um time grande. É time grande, vem pra cima. Saindo de trás de novo o time do Corinthians, domina ali o Paulo André, levanta a bola na frente, tentou a combinação de jogada, chegou o Gilson, tirou, deu um bico de qualquer jeito lá para o ataque, volta a bola, Carlão de cabeça, errado, voltou de novo, agora para Fábio Santos, pela esquerda, bola do Fábio Santos, entregou, de novo, agora para Alexandre Pato, recolheu o Pato, levou para o pé direito, vai para a bomba, cortou mais um, ainda o Pato, abriu na esquerda para Douglas, bateu cruzada, bola na área, gol do Corinthians! Do primeiro tempo, 44 minutos de jogo, falhou de novo o sistema defensivo do Luverdense, Zé Melo. Uma falha terrível do setor defensivo do Luverdense. Primeiro Pato fez o que quis ali na esquerda do goleiro Gabriel. A bola alçada na área, tinha 4 jogadores do Luverdense, apenas um do Corinthians, e nenhum tirou. Júlio Terceiro, Carlão, o Braga, estava todo mundo ali na área. E aí o goleiro Gabriel não pôde fazer nada, não pôde evitar o gol. Mas é um castigo que está acontecendo com o Luverdense agora. Agora precisa marcar, agora precisa marcar. O Júlio Terceiro, o Gilson, alguns outros jogadores do Luverdense. Mais no jogo, porque eles têm muito mais potencial do que apresentaram até agora, Altair. É, agora incendiou de vez. E aí o Corinthians faz o resultado que precisava. Faz o resultado que precisava e a coisa fica boa pro Corinthians, que vai ele agora administrar, né, Zé? Exatamente, agora é o Luverdense que precisa fazer. Só que se o Luverdense fizer, aí é o Corinthians que está fora. Não está tudo certo ainda pro Corinthians, não, Altair. O Corinthians precisa fazer mais um para dar tranquilidade, porque se o Luverdense fizer um, é o Corinthians que baila.
com a bola de novo agora para o time do Corinthians, vem de trás, jogou a bola na entrada da área, errou o passe, o contra-golpe pode ser bom agora do Luverdense. Samuel arrancou em velocidade, recolheu, prendeu o lance, agora Samuel tem que lançar, preferiu o passe curtinho agora para Edinho, Edinho para Rafael Tavares, Rafael Tavares devolveu a bola para Edinho, pelo flanco esquerdo, chega o Luverdense no carrinho, Paulo André, mete a bola para lateral, lateral já cobrado para Edinho, Edinho para Rafael Tavares, entortou o marcador, vai cruzar, cruzou para o Tatu, salva a situação ali o jogador Ralf, o Tatu se domina essa bola e faz o gol, hein Zé? Rapaz, uma boa bola do Rafael Tavares, se o Tatu domina essa bola, poderia sim fazer o gol. Poderia sim o Luverdense, num último suspiro, numa última tentativa, chegou ali o Leque, mas infelizmente não deu pro Tatu, mas a torcida do Corinthians se assustou no silêncio, Tony. Deu um frio na espinha do torcedor corintiano, que agora começa a cantar mais forte. 46 minutos. Vai terminar o jogo em seguida. O Luverdense já precisa de um golzinho. Via Verde Viagens, viva a vida viajando. Solta a bola outra vez agora para o Gilson. Gilson entregou atrás de novo para Raul. Errou de novo. Errou de novo o Raul Prata. A bola vem de novo para o time do Corinthians. Tenta liquidar a fatura pela esquerda. Jogou a bola de novo agora para Douglas. Douglas enfiou. Boa bola para o jogador Fábio Santos. Cruzou para a área de novo. A zaga do Luverdense está limpando. Tirou mal de novo. Volta a bola para Edinho. Edinho de cabeça para Rafael Tavares. Está ali para Tatu. Para Júlio terceiro para Tatu. Tatu limpa o lance de novo agora para Rafael Tavares pela esquerda. É o jogador que é o Carlão. Carlão para Rafael. Rafael para Tatu. Erra o passe de novo. Tatu. Entrou bem no jogo. Volta a bola de novo agora para Danilo. Danilo recolheu pela ponta direita para o Danilo. Danilo vai experimentar. Tocou a bola então agora para Edmilson. Edmilson leva a bola pelo flanco direito. Solta a bola de novo agora para Danilo. O Danilo vai cruzar. Perna esquerda na bola. Preferiu o passe de novo agora para o jogador que é o Alexandre. Alexandre para Edmilson. Prende a bola no campo de ataque. O time do Corinthians respeita o Luverdense. Jogada a bola na entrada da área para Ralf. Chega para fazer o corte agora a zaga do time do Luverdense. Ela volta de novo agora pela esquerda, pela direita. De novo agora com Edmilson. Edmilson entregou para Danilo. Danilo recolheu. O Luverdense não consegue ficar com a bola. Lá atrás agora o Alexandre está chamando a posição do jogador que é o Paulo André. Paulo André para Gil. O Gil para Alexandre. Alexandre devolve a bola para Gil. O Gil recolheu pela esquerda. Vai terminar o jogo. Nós estamos chegando agora na marca de 47 minutos. O Luverdense foi até onde podia ir, né, Zé? Com certeza. Foi até onde podia ir. Acabou sendo eliminado pelo Corinthians. Foi eliminado pelo Corinthians, mas sai de cabeça erguida. 2-0. Poderia ser diferente se tivesse feito os gols que perdeu no primeiro tempo. Mas acho que é uma boa apresentação, sem dúvidas nenhuma, o Luverdense, pelo que fez em Lucas Hugo Verde, não foi feio aqui no Pacaembu. 2-0 para o Corinthians, resultado normal de um jogo de futebol. Nessas dimensões aqui no Brasil, um time da Série C, um time da Série A. Parabéns ao Luverdense, parabéns ao Luverdense pelo que fez. Agora foco total na Série C, e com certeza nós teremos ainda muito sucesso, muitas alegrias na Série C, e ano que vem nós na Série B de novo na Copa do Brasil. Viemos, perdemos para o campeão do mundo. Nós fizemos bonito, tivemos condições de marcar, não marcamos, demos susto no Corinthians aqui em pleno Pacaembu. E agora o Brasil nos conhece, Altair, porque a gente ganhou do Corinthians lá, perdeu aqui. Na história do Corinthians agora vai estar lá, que o Corinthians ganhou do Luverdense, mas também perdeu para o Luverdense. O Washington vai sair com o carro da maca, Altair. O Joacir Ferreira, quem é que tá falando aí? Do Júnior terceiro. Vamos lá. Campeão mundial, não tem como. Até o Barcelona tremia pro Corinthians aqui. A gente tentou fazer de igual para igual. A bola tá certo. Júnior terceiro, Otávio. Tá falando ainda? Não, beleza, já foi. Tá certo. Júnior terceiro, até o Barcelona tremeria aqui, segundo ele. Não seria o Luverdense que não iria tremer. Agora o Júlio III tremeu, literalmente tremeu. Não foi bem no primeiro tempo, melhorou no segundo, né? Melhorou no segundo tempo e o Luverdense, ou aliás o Corinthians, praticamente não fez muita coisa, quase nada no segundo tempo, em função da melhora do Júlio III, em função da melhora do Gilson também.
o que não aconteceu no primeiro tempo. Então o Júlio Terceiro realmente fez um belo segundo tempo, não tenho dúvidas disso. No primeiro tempo não foi muito bem, mas é um baita jogador que faz com certeza a diferença no Luverdense na Série C. O Luverdense precisa muito do Júlio Terceiro na Série C. Outro jogador que na minha concepção foi bem na partida de hoje, no jogo de hoje, foi o próprio goleiro Gabriel. Tomou os dois gols, mas não foi culpa nenhuma dele. Fez duas belas defesas o goleiro do Luverdense, uma demonstração de que o Luverdense tem uma boa equipe, sim senhor. Perdeu 2-0, mas tem que sair de cabeça erguida aqui do Pacaembu, sem dúvidas nenhuma. Tá aí. É o que falou o Júlio Terceiro. O Luverdense veio aqui, se agigantou, jogou de igual para igual com o Corinthians, não baixou a cabeça, jogou a bola que está acostumado. E olha, vou dizer uma coisa, segundo tempo o Corinthians fez 2-0 no primeiro tempo, e no segundo tempo o Corinthians respeitou muito o Luverdense, não se jogou para o ataque com medo de tomar o gol lá atrás, apenas administrou no segundo tempo o time do Corinthians, soube administrar muito bem e leva a classificação, eu tenho impressão, para pegar o Grêmio, né, João Ferreira? Tá 2-0 pro Grêmio, hein, João? Já encerrado, Otair, Grêmio venceu por 2-0.